É isso aí, Renan. Amanhã é aniversário de São Paulo, né, rapaz? É. A gente tá com a programação especial aí, no horário local, né? Assim como a Band News FM faz tradicionalmente nas outras cidades, né? É muito bacana quando a Band News FM sai do estúdio, vai para as ruas da cidade, encontra ali personalidades, personagens, conta um pouco mais da história, da vida, encontra também com os nossos queridos ouvintes, é sempre um momento muito legal de troca, de comemoração, é muito bacana. A Band News tem essa tradição, né, no aniversário, na semana de aniversário das nossas cidades, seja em qualquer lugar do Brasil, é muito bacana esse carinho dos ouvintes da Band News. Você sabe que lá atrás, Renan, quando foram escolhidas as novas maravilhas do mundo, né, tínhamos as maravilhas antigas e depois foram escolhidas as maravilhas do mundo moderno, né? A Band News FM decidiu fazer uma pesquisa, uma enquete com os nossos ouvintes, né? Para eles votarem quais eram as maravilhas da cidade, né? Em São Paulo, por exemplo, ganhou o Parque do Ibirapuera, né? Os ouvintes foram lá e elegeram o Parque do Ibirapuera. E naquele momento a gente perguntava para os âncoras, né? Para os repórteres, e aí, o que você acha mais legal? Ah, eu gosto do MASP, eu gosto, sei lá, de passear pela região ali do Parque Trianon, da Cidade Universitária. Ah, eu adoro o metrô de São Paulo, enfim, qualquer coisa do tipo, né? E o nosso querido Ricardo Boixá, nosso eterno Boixá, dizia que a maravilha de São Paulo eram os motoboys, né, os motociclistas que cruzam para cima e para baixo a cidade. E à época, e até hoje, né, muitos motoristas ficam bravos, né, com o motoboy, tem aquela disputa, chutar retrovisor, aquela coisa que a gente não gostaria de ver em lugar nenhum do mundo. Mas o Boixá dizia que, olha, os caras se matam aí no dia a dia para conseguir entregar a pizza quente na sua casa, né? Os caras ficam correndo que nem uns malucos para lá e para cá para conseguir entregar, fazer a cidade gigantesca girar, né? Então o Boixá votou nos motoboys, nos motociclistas e tal, na cidade de São Paulo. Foi esse o voto do Boixá naquela época lá atrás. Depois ficou muito claro, né, que esses entregadores têm um papel fundamental mesmo nas grandes cidades, em São Paulo especialmente, e com uma dificuldade muito grande, né? Ainda com um número de acidentes incrível, o que morre de gente por dia no trânsito, em especial em motocicletas, é um negócio assustador em São Paulo, enfim. Mas por que eu estou começando o nosso Band News Station falando sobre isso, né? Primeiro, porque é aniversário de São Paulo, amanhã, aquela festa toda. Segundo, que a quantidade de motoboys aqui em Nova York está crescendo, mas de uma forma incrível. Por quê? Porque tem muita gente vindo morar aqui de outros países e tem que, de alguma forma, se virar. Quando eu cheguei há quase quatro anos para morar aqui em Nova York, né, eu fiquei muito impressionado porque não tinha essa quantidade de moto, não era uma realidade da cidade de Manhattan. Eles tinham e ainda têm um grande número de bicicletas elétricas. Então os caras colocam lá bateria, né, e os caras vão a milhão para cima e para baixo. Eu já quase fui atropelado umas duas vezes com os caras vindo na contramão com essas bicicletas. Mas o que a gente tem visto nos últimos meses por aqui é um crescimento dessas motos. Não são motos como as do Brasil, que normalmente a pessoa consegue comprar numa loja. Essas motos, elas não têm placas, os caras andam para cima e para baixo aqui sem placa. E isso tem feito a fiscalização crescer muito aqui em Nova York. Segundo os dados oficiais, foram 13 mil motos apreendidas nos últimos 12 meses, e nas blitz que fazem, prendem 40, 50 motos de uma vez só. É uma forma que esses imigrantes que não têm documento, não têm como conseguir um bom emprego, estão se virando por aqui. Mas ainda é algo muito complicado, né? Porque o cara a qualquer momento pode ter o seu veículo de transporte, o seu principal forma de conseguir grana, conseguir o salário, sendo apreendido nessas blitz. Está muito longe de ser ainda aquela loucura que a gente vê em São Paulo, mas cada vez mais a gente observa esse movimento aqui em Nova York com a chegada dessas motos, que para muita gente é a forma de conseguir sobreviver nessa maluca cidade, tão maluca como as grandes cidades do mundo. De qualquer forma, é o que dá para fazer nesse momento, apesar da fiscalização prometer aumentar muito, viu, Renan? Então, quando você vier aqui para Nova York, saiba que você tem que tomar muito cuidado com as motos, mas principalmente com as bicicletas elétricas espalhadas pela cidade, Renan. E tem uma medida aqui de São Paulo, Barão, e que pode ser replicada em outras regiões do Brasil, iniciada pela Companhia de Trânsito da capital paulista, que são aquelas faixas azuis, né?
que foram colocadas nos principais corredores da cidade de São Paulo para concentrar as motos nessas vias mais importantes, justamente nessas faixas, para evitar aquele zigue-zague, né? Aquelas motos passando na frente dos carros, tentar evitar as mortes de motociclistas. A Prefeitura de São Paulo, a Companhia de Trânsito, diz que é um sucesso essa medida e que pode ser aplicada também. A ideia é que essa medida seja aplicada em outras regiões da cidade. Vamos torcer para que, de fato, seja. Os motoristas, de maneira geral, gostam até dessa faixa azul, porque alivia mesmo o trânsito e evita uma quantidade grande de acidentes. E ainda do que você fala... Renan, sabe que toda vez que eu ouço essa faixa azul, né, que bom que tem essa percepção, mas se você pegar o número final, com a faixa azul, com a implementação da faixa azul, a gente teve um recorde de mortes em São Paulo, de motociclistas. Não estou falando que foi por causa da faixa azul, né? Mas mesmo com a faixa azul, nunca se morreu tanto no trânsito de São Paulo em acidentes com motos. Então, é incrível como a prefeitura consegue, e a gente no ar aqui na Band News FM fala bastante sobre essa faixa, tomara que ela seja expandida mesmo para a cidade inteira, tem esse resultado tão impressionante. Mas o número final foi um número recorde no ano passado, mesmo com a implantação e até o crescimento dessa faixa azul na cidade. É uma experiência, tomara que dê certo, continue sendo ampliada, mas infelizmente os números são terríveis e mereciam uma atenção, acho, maior de todo mundo, né?